Olá galera do meu canal do YouTube, beleza? Mais um unboxing fake para vocês aí da Panini D'Agostini, mais uma coleção, 18º envio, se não me engano, faltando apenas mais 3 envios para completar 60 carros. Estamos aí com mais 3 miniaturas. Vamos lá. Esse aqui, o Astra do Marcos Gomes 2008, equipe Medley de Andreas Matheis. Como sempre, umas miniaturas muito bem acabadas, né? Show de bola. Vamos ver o próximo aqui. Mitsubishi Lancer Antônio Jorge Neto 2006 da Eurofarma RC. Lembrando que a minha lanterna tá ligada, por isso que dá esse reflexo, mas nada que impeça de, né? Mitsubishi, isso aí, e agora Chevrolet Vectra 2003 do Cacabueno. Também muito bonito, por sinal. Ó, nada solto, nada, tudo íntegro. Mais as três revistas que acompanham o kit, né? Mas é isso aí, pessoal. Não se esqueça de dar aquele like básico aí. Se quiser compartilhar, fica à vontade. Se inscreva no canal para dar aquela moral para nós. E no mais, se vemos em breve. Valeu, galera!